E aí, família, tudo verde, tudo tranquilo com vocês? Gente, nós estamos super felizes hoje com essa vitória do Palmeiras aí por 3 a 1 fora de casa. Um resultado importantíssimo, né, pro Palmeiras que vai pegar depois o próximo jogo agora em casa para definir aí quem vai passar para a próxima fase. Mas para mim o Palmeiras fez um grande resultado hoje. Vamos falar muito sobre essa partida, esse pós-jogo aí entre Delfim e Palmeiras, tá? Lembrando que esse vídeo aqui é patrocinado pelo OneFootball, o aplicativo que deixa você super bem informado sobre tudo que acontece no mercado da bola. Você pode acompanhar aqui tabelas de jogos, mercado da bola, tudo relacionado ao seu clube do coração. Lembrando também que agora o OneFootball disponibilizou para vocês assistirem totalmente de graça o Campeonato Francês e a Bundesliga. Gente, isso mesmo, totalmente gratuito. Então vou deixar o link aqui embaixo na descrição. É só baixar, tem para Android, tem para iOS e é só baixar. Belezinha? Vamos comentar agora sobre essa partida aí entre Delfim e Palmeiras. Palmeiras que fez um primeiro tempo muito bom mesmo, até porque fizemos dois gols no primeiro tempo. Aos 17 minutos saiu o primeiro gol, né, do Gabriel Menino. E aos 33 minutos, o gol de pênalti que o Rony que bateu, né? Mais um pênalti sofrido pelo Lucas Lima, gente. Lucas Lima que vem sofrendo muitos pênaltis aí, ajudando o Palmeiras, né? E outra, gente, além de ter sofrido pênalti, pra mim o Lucas Lima hoje foi um dos melhores em campo. Eu sempre falei pra vocês que eu não tenho problema nenhum de elogiar fulano, ciclano, não tenho problema. Eu tenho minhas críticas ao Lucas Lima, né? Todo mundo que me acompanha sabe. Mas se precisa elogiar, gente, não tem problema, eu vou falar bem e vou elogiar. E para mim o Lucas Lima hoje fez uma partida extraordinária, muito boa mesmo. É o Rony que bateu o pênalti. Confesso para vocês que a hora que o Rony deu aquela paradinha, meu coração parou junto, né? Já fiquei cornetando na hora que o Rony pegou na bola. Mas o Rony pro Libertadores, eu acho que ele tá se sentindo bem confiante, porque além do gol, né? Além do gol de pênalti que o Rony foi muito participativo no jogo hoje, apesar de ter errado aí alguns outros gols que, se ele tivesse feito, mereceria um placar maior. Mas ele foi participativo. Até os 37 teve uma bola virada que ele deu pro Lucas Lima. O Lucas Lima cruzou e o menino cabeceou em cima do goleiro. Aos 44 minutos, aí o Rony errou um gol cara a cara, né? A cara do Rony mesmo, errar gol cara a cara, mas eu acho que o Rony foi muito bem. Eu achei o primeiro tempo do Palmeiras muito bom, principalmente, gente, por todas as circunstâncias, né? O Palmeiras totalmente desconfigurado. Teve jogadores que já passaram o prazo, né? Por isso que muita gente até me perguntou, passaram o prazo aí de 10 dias com o Covid, então poderiam estar disponíveis, tipo o Luan mesmo, que já jogou na outra partida, não pôde viajar, porque para viajar para outro país, ele precisa testar negativo, apesar de depois de 10 dias aqui no Brasil o jogador já estar apto para jogar. Para viajar para outro país, ele precisa testar negativo. Foi o caso do Scarpa, do Luan, enfim, que ficaram aqui no Brasil. Então, devido a tudo isso, gente, mesmo assim o Abel conseguiu montar um time ofensivo, um time organizado. Gente, o time do Abel é tão organizado que chega até dar medo, né, disso mudar. Mas é um time intenso, um time que tem vontade, um time que jogou muito no primeiro tempo. E eu sei que muita gente vai questionar e falar assim: nossa, mas quem que é Delfim? Delfim é um clube fraco, o Palmeiras teve sorte. Mas, gente, lembra quantos e quantos jogos a gente sofreu jogando com times mais fracos que o Delfim ainda, muito mais fracos, e o Palmeiras conseguiu empatar, o Palmeiras conseguiu perder. Então, assim, não desmerecendo o adversário, mas o Palmeiras tá muito mais organizado, o Palmeiras tá muito melhor, o Palmeiras tá muito diferente do que vinha sendo com aquele. Com o Luxemburgo. Eu ia falar com aquele técnico, tá? Com o Luxemburgo, tá? Vou falar o nome dele aqui. Então, o Palmeiras hoje é um time totalmente diferente. E, assim, eu tô muito feliz com o que a Abel vem conseguindo fazer com o Palmeiras, apesar de quase tudo dar errado, né? Jogador machucado, jogador testado positivo pra Covid, mas no final tá dando tudo certo, porque o Abel tá conseguindo fazer esse time do Palmeiras jogar, time do Palmeiras ter vontade. Gente, ele conseguiu fazer o Lucas Lima jogar bola. O Ramires, tá. A gente já fala do Ramires, calma aí que eu já vou chegar no Ramires. O Palmeiras entrou pro segundo tempo. Aos 10 minutinhos o Palmeiras parecia que tinha ficado lá no vestiário, mas logo depois saiu um gol, né, do Zé Rafael. Eu falei que eu ia falar sobre o Ramires.
E porque logo depois também o Palmeiras fez uma substituição, entrou o Danilo e saiu o Zé Rafael. O Zé Rafael que jogou no sacrifício hoje, né? Ele já tá machucado e tudo mais. O Zé Rafael que vem jogando muito também. Eu acho que esse time tem muito mais a melhorar ainda com a volta agora do Veiga, né? Até o Mike hoje jogou bem improvisado na lateral esquerda, que eu venho pegando muito no pé. Falo pra vocês que eu não gosto dele improvisado, mas hoje ele jogou bem. E o que eu ia falar do Ramires, até porque o gol do Delfim foi contra do Ramires, mas o Ramires fez uma partida boa. Quem diria que a Cássia estaria elogiando uma partida do Lucas Lima? Ou do Ramires? Pois bem, gente, estou aqui elogiando uma partida do Ramires. Achei que hoje foi a estreia do Ramires pelo Palmeiras. Hoje ele jogou o que ele deveria ter jogado há muito tempo. Fez uma boa partida junto com o Lucas Lima, junto com o Patrick, junto com o Rony. Quem mais jogou bem aqui? Rony, Lucas Lima, Zé Rafael. Todos eles fizeram uma partida extraordinária. Gustavo Gomes também foi muito bem hoje. Muitos elogios aqui pra ele. E aí o Palmeiras fez outras substituições, com a entrada do Gabriel Silva, do Renan, do Lucas Esteves, e tirou o Rony, o Ramires e o Lucas Lima. No segundo tempo, o Palmeiras tomou um pouquinho mais de susto, né, do Delfim, porque o Palmeiras tirou um pouquinho mais do pé. O Palmeiras estava com um resultado positivo, 3-1 é um resultado muito bom. Eu sei que tomar gol é ruim, mas o Palmeiras fez 3 fora de casa, então isso pra mim é importantíssimo. Não tô desmerecendo, não tô dizendo que o Palmeiras já tá classificado, porque Libertadores pode acontecer tudo, em 90 minutos pode acontecer tudo, então o Delfim pode vir aqui no Allianz Parque e surpreender o Palmeiras, mas, gente, que é um resultado muito bom, não podemos deixar de falar que é. Então, assim, foi o que eu vi hoje do Palmeiras. Queria elogiar mesmo a postura do Palmeiras hoje. Muita gente reclamando do segundo tempo, mas devido a todas as circunstâncias, ainda não estamos com todos os jogadores que gostaríamos que estivessem em campo. Eu acho que o Palmeiras foi muito bem e me surpreendeu, porque eu não esperava uma partida tão boa. Eu esperava uma partida bem mais, como que eu posso dizer, bem mais sonolenta, bem mais feijão com arroz, o Palmeiras fazer um resultadinho positivo, 1-0. Palmeiras tentar buscar o empate. Eu não esperava que o Palmeiras fosse jogar tão bem o primeiro tempo, fosse buscar tantos gols assim. Em um dia, né, gente, eu ia finalizar o vídeo, em um dia totalmente aleatório, né, um dia triste pro futebol, pra quem acompanha o futebol aí, com a morte do Maradona, que foi um dos grandes craques, pra quem conseguiu assistir esse cara jogar, quem viu ele, quem viu o Pelé. Eu não vi, mas meu pai acompanhou e muita gente, né, acompanhou e viu esse craque jogar aí, que é praticamente um deus lá na Argentina pra eles, né? Então eles estão em luto. Sinto muito por isso. Sinto de verdade, porque o futebol acaba de perder um grande jogador que representou, assim, não só o futebol argentino, mas o futebol em si, né? Que fez com que muita gente gostasse do futebol. Então, assim, sinto muito por ele. E é uma notícia muito triste. Mas o Palmeiras hoje conseguiu vencer, apesar de ter sido hoje um dia triste pro futebol, mas o Palmeiras conseguiu vencer, e é a parte que me deixa feliz, porque nós conseguimos um resultado bom, e agora é aguardar em casa para que a gente consiga essa classificação aí rumo ao título da Libertadores. Cássia, você empolgou? É lógico que eu empolguei, eu tava empolgado no Brasileiro, com poucas e poucas chances da gente ser... Não é pouca chance de a gente ser campeão, né? Ainda dava pra sonhar um pouco mais, se o Palmeiras tivesse até perdido o último jogo. Mas eu tava sonhando no Brasileiro, quem dirá na Libertadores, né? Tô confiante, bora! E é isso, deixa o comentário de vocês, que se eu esqueci de falar alguma coisa aqui, me perdoe. Mas esse daí foi o jogo do Palmeiras que eu tive hoje o prazer de assistir. Feliz, sorridente, deixa o comentário de vocês, que é sempre muito importante. Vejo vocês durante a semana com mais informações. Ativa o sino de notificação, que eu tô sempre aqui trazendo e atualizando vocês sobre o Palmeiras. Tamo junto, é nóis, avante Palestra. Um beijo e deixa muito like nesse vídeo, belezinha?